Salve galera, muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos. 31 de julho de 2018, final do ano está chegando, 22 horas 18 minutos. Seja mais que bem-vindo hoje, For Fun aí da Forza Racing Team, é o For Fun 300, aliás, GTR2 Spec LL, GTR, For Fun GTR Spec L2 da Forza Racing Team. Você é o nosso convidado principal, vamos chegando. GTR R34, acabaram de me corrigir, GTR 34. Muito boa noite, Flávio Reis, o Eglas Moura e FRT Wagner. Vamos que vamos, 31 de julho, vamos chegando, avisa a galera. Ai, rapaz, olha quem está pelo lobby. Jonas Speed está pelo lobby, olha aí, ó. Jonas Speed pelo lobby, o monstrinho das pistas vai correr hoje. Hoje a corrida promete muitas emoções. Vamos que vamos. Japa 93, boa noite, boa corrida a todos. Motoboy Renan, boa noite. Boa noite, Motoboy Renan, boa noite, Japa 93. É isso aí, galera. Ó, só tem celebridade, hein? Naja Overboost, Opala, Homer, Don, Drunken, Punisher, Sugimoto e Jonas Speed, o monstrinho das pistas. Essa corrida vai ser boa. Quem mais? Koga, Alex. Epa, esse corre muito, hein? Alex, Giovanni, Diego, enfim. Os melhores, e o Brian, melhores pilotos estão por aí. Já vamos deixar aqui no carro do Jonas, hein? Jonas, pra quem não sabe, tem feito aí participações conosco aí. A última ele sumiu, me deixou sozinho aqui. Mas de vez em quando ele aparece e deixa um alô pra nós aqui, esse monstrinho das pistas. Vamos que vamos aí, 22 e 20. Pontualmente às 22 horas 20 minutos, estamos iniciando aí o For Fun R34, três voltas aí de Qualify. Após as três voltas de Qualify, olha aí, teremos mais 27 com uma parada obrigatória. Vamos iniciar, eu vou descendo aqui o Bob Sinclair. É isso aí, 22 horas 21 agora, viramos 21 minutinhos, vamos iniciar aí o Qualify. A minha tela sumiu, Mistura, volta lá pra mim. Muito obrigado, Mistura. Eu sem você não seria nada. Vamos tirar o mapa aí, meu querido Mistura. Coloca aí, vai girando aí. Vamos colocar aí no carro de algum corredor. Enquanto isso, olha aí, no carro do Jonas Speed. Aí está Jonas Speed, o monstrinho das pistas. Olha ele aí, olha. Ih, Jonas, segura o bicho aí, meu querido. Volta pra pista. Segura o bicho aí. Segura o trem aí, uai. Segura o trem, ó. Motoboy Renan, qual o nome desta música de fundo? É Love Generation. Amamos esta geração. Flávio Reis, na moral, se for acompanhar os pilotos, teria transmissão todo dia, umas três vezes por dia. Tá aí o Flávio Reis. Vamos e vamos aí no carro do monstrinho das pistas, o nosso querido Jonas. Enquanto isso, o Jota, olha o Jonas ali no drift ali, estilo caversão, olha só, hein? Enquanto isso, o Jota vai ler aqui o regulamento, como é que vai funcionar aí o negócio, beleza, turma? Vamos lá! O carro, o nome primeiro, é o For Fun GTR34, o carro, um 2002 Nissan GTR-V Spec LL. Isso é só o nome do carro. 2002 Nissan GTR V Spec LL. Tunagem do GTR Jular em S800. Assistências são livres, exceto a de fricção. Os danos, simulação. A pista que você está vendo aí, Rock'n'Ryan. Circuito completo, 27 voltas de corrida, com 3 de qualify, uma parada é obrigatória.
regras. É um forfã, portanto é necessário o bom senso de todos os jogadores. Regra número 2. Obedecer às linhas de entrada e saída dos boxes. Regra número 3. É expressamente proibido o corte em qualquer situação. É, vocês entenderam, né? Quarto. Zebra não. Ô, Jonas. Ô, Jonas. Volta pra pista aí, Jonas. Quarto. Zebra não é pista. Portanto, respeitar sempre os limites de pista. Sendo duas rodas na pista e duas na zebra. Então, atenção, pilotos, peguem as suas trenas. Duas rodas na pista. Olha, o Jonas já passou as quatro na terra. E retardatários devem obedecer ao critério de bandeira azul. Caso um piloto mais rápido que esteja à sua frente esteja relativamente próximo, um jogador mais lento é obrigado a facilitar a ultrapassagem. Caso contrário, ele correrá um risco de punição. Mas aí é o seguinte, o cara passa o retardatário e vai embora também, porque tem muitos casos que o cara passa o retardatário e o retardatário está mais rápido do que o cara. É um fenômeno, é sensacional. Vamos que vamos, turma. 22 horas, 24 minutos, 31 de julho. Hoje é o dia da alegria. Vamos lá, galera. Velox Driblador F9, salve JJ. Salve, Driblador. Tamo junto, parceiro. Sempre nós. Japa 93, Jonas Speed é um mito. Concordo. É, Jean Carlos, o homem da tag difícil. Boa noite, JJ. Boa noite. Seja muito bem-vindo. Boa noite, São Paulo. Boa noite, Brasil. Como diz lá o Chitãozinho e o Chororó. Galera, terceira volta de três aí. Nós estamos no carro, como disse o Flávio, o nosso mito. O Jonas ali na frente está o Lemão ali. O carro ali meio, eu diria, rosa pink. Vamos pôr no carro do Lemão aí. Põe no carro de alguém aí. Alex. Alex. Alex é, eu costumo chamar de Alex ou Voador. Aí está Alex ou Voador. Por enquanto aí a pole provisória para o Sugimoto. Quinto é o Homer. Sexto é o Wagner. Sétimo é o Koga. Opala é o oitavo. O chat está aberto, você pode participar, participe com o Jota. Ajude sempre o Jota a fazer esta transmissão. Tá funcionando o chat, meu? Então põe na tela. Não, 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 ah, não, página do YouTube não, não faz isso comigo. Ai, ai, eu coloco aqui, pode deixar que eu ponho aqui, peraí. Pera aí, eu coloco. Não, o pessoal tem que participar aqui comigo, me ajudar a fazer esta transmissão. Pode deixar que eu coloco. Já copiei. Colei. Um, dois, três, foi. Olha lá, tá lá. É isso aí, galera. O chat já está na tela. Olha quem acaba de chegar. O Akira. Akira, boa noite aí, JJ. Boa noite, Peppa. Cadê a minha Peppa? Rapaz, minha Peppa não está aqui. Minha Peppa não está. Pera aí que eu vou correr atrás da. Pera aí, pessoal. Pera aí que eu já volto. Deixa eu pegar minha Peppa aqui. Vamos lá, galera, Akira, tamo junto. A nossa Peppa já está aqui, pronta para as ultrapassagens, que com certeza hoje teremos muitas. É, levei um susto aí, acho que tá meio alto, tá alto? Fala pra nós aí, se tiver alto a gente abaixa aqui. Diz pra nós aí, Akira, se tiver alto a gente dá um jeito de abaixar aqui, perfeito? Tamo tudo junto aí, só passa um feedback pra nós aí. 22 e 27, qualify finalizado. Motoboy Renan, coloca o Lemão depois. Coloco o Lucas Chegai. Vamos lá. 22 e 27. Vamos lá, ó. Espera aí, vamos subir. Pole position, Energy. Segundo, Sugimoto. Terceiro, Dom. Quarto, Punisher. Quinto, o Homer. Em sexto, Largo Opala. Faixa o sétimo, Guilherme o oitavo, Brian o nono, Wagner o décimo, Koga décimo primeiro, Diego décimo segundo, Lemão décimo terceiro, Ogaite décimo quarto, Drunken décimo quinto, Alex décimo sexto, Jonas Speed décimo sétimo, Tesla décimo oitavo, Overboost
Overboost 19º e nós não largamos. Vamos que vamos aí, 22h28. Meu amigo, você é o convidado principal. Chega mais. Vovô Ed, seja muito bem-vindo. Tamo junto. Akira, o áudio está distorcido. Ih, rapaz, sério? Tá distorcido alguma coisa aí? Ô Akira, aqui o Mistura me fala aqui que tá tudo normal, hein? Deve ser alguma coisa no YouTube de novo, oh meu Deus. Aqui tá normal, ô Akira. Deixa eu ver aqui se o meu microfone não tá desplugado, pera aí. Não, não, tá perfeito. Aqui tá tudo certo, vamos lá. É, Vovô Andy, boa noite. O driblador ali na torcida pelo Ogait dizendo, vamos para cima deles, Ogait. Vamos atropelá-los, tá aí. Todos os pilotos estão prontos. Só não está pronto o nosso querido GG, o nosso Giovanni. Ô GG, vamos pra corrida, GG. Só falta você, meu querido. Olha o macacão do GG ali, todo estiloso ali. Estilo oncinha. Vamos pra corrida, GG. Vamos que vamos, GG. Driblador, mande um abraço aí ao Fly, Daniel Faixa, JJ. Ele é um grande amigo e é um excelente piloto. Está mandando um abraço para o Daniel Faixa aí, driblador, o cumprimentando. Vamos que vamos. GG, vamos pra corrida, GG. Ah, GG, não desiste não, vamos lá. O Gait agora tá entrando. Deve ter caído, né? Exatamente às 22h31. Vamos ver aqui se tem alguma mensagem da direção de prova. Alguma coisa está acontecendo. Já estamos aí alguns minutinhos ali, ó. Ó, eu falei, agora vai, quer ver, ó. Quem é ali, ó? O Pioner. Tava faltando o Pioner, hein? Só tem celebridade aí, bicho. Olha isso, Pioner. Jonas Speed. Meu Deus do céu, vamos que vamos aí, hein? O H Boêmia, salve rapaziada, salve H Boêmias! Flávio Reis aí, ó, disse que você é o cara, Mistura. É, não concordo muito com ele não, mas fazer o quê? Driblador, o Carlemão está em todas, é um fominha, kkkk. Vamos aguardar ali o Pioneer carregar ali. Você tem mais alguma coisa pra nós aí, Mistura? O que acontece? Parece que mudou a cor do negócio ali. Sei lá, é. Tem mais alguma coisa pra nós aí? Não precisa, Mistura, porque neste exato momento nós vamos dar início à corrida. Pode tirar o bate-papo. Desce aí o nosso querido Alok. Às 32 aí das 22 nós vamos dar início à prova. Vamos que vamos, galera. A tela escureceu. E quando ela clarear, vai valer. 1, 2, 3. Valendo! Vamos lá! Vamos ver esses caras se pegar aí. Eu quero ver disputa. Primeira posição ali já pro Energy. Olha ali, primeira curva ali. Já voou cone pra todo lado ali. Sugimoto ficou um pouquinho pra trás. Já vai lá pro meio, vai lá pro meio.
Eles vão chegando aí pro Herpim, por enquanto tudo tranquilo. Vamos dar mais um ainda pra trás aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 18º aí, Jonas Speed. Olha aí o Jonas Speed, mostrou das pistas. Foi ali fora. Acabou ali dando uma escapada ali. Está na 16ª posição. Em 17º vem o Wagner. Vamos lá, vamos lá pra frente. O Jonas aí ficou um pouquinho pra trás. Vamos lá, na primeira posição. Continua Energy, Sugimoto. Vamos lá. Vamos girar aí, vamos girar o grid. Décima primeira posição ali, Drunken. Vamos lá na frente, vamos ver onde tem disputa. Vamos ver onde os caras estão se pegando. Quarta posição, Punisher. Vai ali tentando encostar no Dom. O Dom é o terceiro. Em segundo está o Sugimoto, que vai aí pressionando o primeiro aí, que é o Energy. Eles vão chegando aí para a curva da Castrol. O circuito é Hockenheim. Energy ficou por dentro, Sugimoto por fora. Sugimoto ali vai analisando alguma forma de poder investir em cima de Energy. Energy vai estudando alguma forma de poder se defender. Essa é a disputa pela primeira posição aí, já na primeira volta. Teremos 27. Forfun R34 da Forza Racing Team. Sugimoto foi lá fora, pisou na terra, perdeu aí tudo o traçado e vai perdendo aí duas posições. Punisher ali acabou ali exagerando um pouco, passou ali por cima, perdeu. Olha o Sugimoto, vem todo cheio de gás aí. Que isso, rapaz? Sugimoto passou pelos caras que não tomou nem conhecimento, hein? Olha aí. Agora ele vai novamente tentar chegar ali no Energy. Na quinta posição nós temos aí o Faixa, que vai ali colocando do lado do Dom ali e vai conseguindo ultrapassar o Dom, assumindo a quarta posição aí, o Faixa. Eles vão chegando pro Herpin, freada forte. O Faixa perdeu o freio. Rapaz, meu amigo, o Faixa, não é assim, meu garoto. Tem que tratar ele com carinho, tem que segurar ele aqui no peito, no coração. Não é assim. Ele acabou perdendo a freada, mas ele deu uma chapada ali no Pérez. Meu amigo, vamos que vamos. Quinta posição ali, o Guilherme escapou, o Faixa também. Vamos ver se não deu dano no carro dele. O Guilherme vem aí tentando retornar, o Faixa vai indo pela faixa de vento. Nós temos a borda aí do carro do Faixa. Vamos ver lá se o Sugimoto encosta lá no Energy, olha lá como é que tá, ó. Ali tá o Dom. Vamos olhar aqui como é que tá. Energy no primeiro, o Dom é o segundo. Mas cadê o carro do primeiro? Tá ali, ó. Ele não está invisível. Em terceiro ali está o Punisher. Em quarto está o Faixa. Em quinto está o Guilherme. Vamos aí manter agora no carro do Guilherme. Forza Racing Team, terceira volta. Vai aí tentando chegar aí no Faixa. Olha lá na frente, lá os caras lá, ó, se tocando. Olha lá, olha lá. Põe lá a mistura. Vai, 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 vai. Isso, põe lá no Dom, põe no Dom. Olha aí o Dom. O Punisher assumiu aí a segunda posição. E agora vai pra cima do primeiro colocado ali, o Punisher. Foi ali na terra, voltou. Olha lá atrás, ó, alguém escapando lá, ó, ó. Tem alguém escapando, vai voltando, vê quem é. Põe lá no carro do Guilherme. Corrida começa interessante. Foi o Faixa deu uma escapada. Agora quem vem chegando aí. Ih, rapaz, mais um, ó. Perdeu a freada. Esse conseguiu ainda controlar, hein. Aí está o Brian, vai tentando aí pegar o vácuo do Dom. Na sexta posição aí ficou o Daniel Faixa. Freada forte, o chat está aberto, vamos colocar aqui na tela. Você pode participar, participe conosco, meu parceiro. Me ajude a fazer a transmissão. É, CDs Games, J, sua voz está muito estourada. O que, que seria uma voz estourada? Ô mistura, a minha voz está estourada ali, o CDs Games ali, o Christian Douglas diz que a minha voz está estourada, quer dizer, ela está estourando tudo. Diminua isso aí, meu querido, por favor. É, isso, por favor, eu não quero que a minha voz esteja estourada, né? Não, não, não pode, diminui aí. Galera, o Christian disse que a minha voz está estourada. Pera aí que mistura está me chamando.
Mistura me disse aqui que está fazendo algumas regulagens, galera, para que possa melhorar. É, Lucas, ele falou que é o YouTube, já falamos, Cris. É som da corrida. Galera, não há nada de anormal aqui no nosso sistema, viu? Nosso sistema, ele está completamente normal. Nós estamos verificando aqui alguma coisa que possa aqui estar diferente, mas não. A princípio está tudo normal aí. É pior que não tem som da corrida também. Ué, estranho, pra nós aqui tem, galera. Tá normal o som da corrida aqui. Pra nós o som da corrida está normal. É, a Kira diz que o som estourado tá engraçadinho. É, CDS Game, esse carro, aposto que deve ser indicação do Muca. Ele curtiu muito o carro. Tá aí o Muca, o fã do Muca. Que vamos, 22 horas 39 minutinhos. Quarta posição. Aí está o Dom, vai aí tentando encostar no Guilherme. Lá na frente o Punisher segue tentando alguma coisa lá no Energy. Vamos colocar no Punisher, ele disputa pela primeira posição. Aí está Punisher. Colocou aí do lado do Energy, Energy ficou pelo lado de dentro, Punisher por fora. Retardou aí a freada. Ele vai tentar sair com mais ação aí do que o Energy, ó. Mas o Energy ali consegue fechar bem. Não damos chances aí ao Punisher. Aí sim, hein? Agora ouvimos os carros JJ. É estranho, viu, galera? Isso é alguma coisa do jogo aí, viu? Nós estamos fazendo algumas regulagens aqui, mas era para estar normal, hein? Quarta posição, Guilherme. Quinto colocado, Daniel Faixa. Sexto colocado, Brian. Olha, parece que o Faixa encostou no Guilherme. Coloca lá no Faixa, ô Mistura. Disputa aí pela quarta posição. Estamos na quinta volta, teremos 27. Forfã aí, GTR 32 aí da Forza Racing Team. Vão chegando aí para o hairpin. Freada forte. Vai tentando sair com mais ação ali do que o Guilherme. Vamos colocar o mapa na tela, porque com o mapa na tela nós conseguimos ver aí, pessoal, se há alguma disputa aí para que possamos acompanhá-la. Sugimoto é o sexto, Brian sétimo, oitavo aí é o Tesla. Oitava posição aí para o Tesla, ele vai tentar mergulhar, Brian vai ali tentar fechar a porta. Fecha a porta para o Tesla, vai mantendo aí a sétima posição. E o Tesla vai aí se aproximando aí, tentando pegar o vácuo do Brian. O Brian, um excelente corredor, manteve ali a linha de dentro. O Tesla foi pro fora ali. O Brian acabou ali perdendo um pouco da freada, mas vai mantendo aí, vai mantendo aí a sétima posição. O Opala mergulhou por dentro ali numa manobra extremamente arrojada e assume aí a oitava posição aí, deixando o Tesla em nono. Uma tremenda manobra ali do Opala. Agora ele deu uma espalhada, o Tesla veio por fora. Vamos ver como é que vai ser essa disputa. O Opala segurou e o Tesla aí assume a oitava posição e vai novamente iniciar aí a sua perseguição ao Brian, que é o sétimo. É, galera, tá melhorando alguma coisa aí, ó. Agora tem, o Lucas disse que tá, agora tá normal. O Rafael RTX, sua voz tá alta e o da corrida muito baixo. Galera, meu microfone já tá no mínimo aqui, viu?
É problema do som do jogo, que tá vindo o som do jogo. Aí nós estamos com problema, tem hora que tem áudio, tem hora que não tem. É, o meu microfone já tá no mínimo, não tem como abaixar mais. Tem como abaixar mais aí, meu filho? Não, né? E o som do jogo já está no máximo. É, agora ouvimos os carros. Faz o seguinte, ô Mistura, joga no canal só. Desliga um canal. Vamos ver. Vê aí, turma. Vê aí se melhorou aí. Me passam se melhorou aí, turma. Nós acabamos de desligar um canal. Aqui estamos transmitindo num canal só. É, Thiago Tano, boa noite, JJ. Boa noite, Thiagão. Japa 93, Punisher empurrando o Renan. Eita. Akira, melhorou agora. Lucas de Jesus diz, é R34. Vamos que vamos aí. Vamos girar o grid, vamos girar o grid. Pode tirar o mapa, meu Misturinha? Porque ali na frente o Sugimoto tá dando um gás em alguém. Vamos ver quem é. Sugimoto vai dando um gás aí no Daniel Faixa. É a disputa pela quinta posição. Vamos ver aí, o Faixa ali está ali à frente. Vai pegando a linha de dentro, Sugimoto vai perseguindo. Tá embutido no carro do Faixa. Vamos ver qual a linha o Faixa pega. O Faixa pegou a linha de dentro. Jonas Speed nos passando mensagem aqui. Jonas Speed, eu acho que então ele não tá mais na corrida. Se ele tá passando mensagem aí, é, CDs Games, deixa o microfone mais longe da boca pra você, pra ver se melhora. CD Games, nós estamos fazendo aqui tudo que nós costumamos fazer todos os dias. O problema não é aqui, o problema é nesta maravilha que é o Forza, que uma hora manda o áudio alto, outra hora manda o áudio baixo. Mas o microfone aqui está na posição correta, pode ficar tranquilo. É, Flipper, boa noite. É, Flávio Reis, agora ouvimos dois, mas tua voz está um pouco baixa apenas. Vamos lá. Disputa aí pela... Eita, hoje, vamos lá. Quinta posição, nós estamos aí a borda aí do Sugimoto. Do carro do Sugimoto, tentando aí chegar no Faixa. Lá na frente... O Punisher vai tentando lá fazer alguma coisa. Não, já não é mais o Punisher, agora é o Dan. O Punisher acabou ficando para terceiro lugar. Nós estamos aí no carro do Dom, que vai tentando chegar aí no Energy. Essa é a disputa pela primeira posição. O Energy ficou pela linha de dentro. Deu aí a linha de fora pro Dom. O Dom vai tentando se aproximar. O Punisher vai ali tentando também se aproximar do Dom. Vamos colocar aí no carro do Punisher. Estamos aí a bordo do carro do Punisher, que vai aí tentando encostar aí no Dom. Olha, o Dom tá embutido lá no Energy, mas o Energy vai conseguindo se segurar aí na primeira posição. Vamos passando aí pela reta dos boxes, freada forte, vamos ver aí. A galera dá aquela espalhada básica, vem retornando aí, agora vão chegando pro hairpin. Olha lá, ó, o Dom foi, hein? O Dom mergulhou, eles se tocam. O Energy mantém lá a linha do lado de dentro. O Dom vai vindo por fora. Nós estamos a bordo do carro do Punisher. Vamos acompanhando tudo de camarote. Essa é a disputa pela primeira posição. Reta forte aí agora. O ponto de maior velocidade do circuito. Ó, o Dom foi por fora. O Energy manteve a linha de dentro. O Punisher encostou. O Dom vai fazendo a curva. O Punisher tenta mergulhar. Tocou ali no Dom. O Dom ali mantém a tangência, consegue segurar o carro e eles seguem disputando aí a primeira, a segunda e a terceira posição. Ali em primeiro está o Energy, em segundo está o Dom e nós estamos a bordo aí do carro do Punisher, que é o terceiro colocado. Você percebe que ele vai fazendo um traçado diferente. O Dom ali aparentemente está com mais ação do que o Energy, mas o Energy vai fechando bem os espaços e não vai deixando aí o Dom investir, o Dom tentar passar aí. O Japa disse que para ele está normal o som. E o Flávio Reis disse que Energy Dom, ambos pilotos de resistência. O Flávio Reis disse também que estão acostumados a correr com pressão. O Dom espalhou, fechou a porta ali. O Punisher acabou tocando nele quando ele ia voltando.
e assume aí a segunda posição. O Dom acabou perdendo aí duas posições, agora na quarta posição aí, ó, o Dom. Eles vão dando aquela espalhada básica. Terceira posição, Sugimoto. Tamo aí a bordo do carro do Sugimoto. Mergulhou pra cima do Punisher. O Punisher ali não apresentou muita resistência, até porque são da mesma equipe. Vocês perceberam que ele não, até não apresentou muita resistência. E agora nós vamos ter aí a disputa do começo da prova entre o Sugimoto e o Energy, que tá ali na frente. Novamente aí a disputa pela primeira posição. Pode colocar. Ih, rapaz, olha ali, o Punisher mergulhou pra cima do Sugimoto ali. Que é isso, meu irmão? Ele mergulhou ali pra cima ali do Sugimoto ali. Os caras estão disputando pra ver quem que vai pra cima do Energy aí. Vamos aí, vamos ver que a disputa tá boa. A disputa tá linda, tá maravilhosa. Uma disputa limpa. Os pilotos são muito bons. Alguém ali, olha o Dom, olha o Dom. Assume a terceira posição aí o Dom. Vamos agora, como o Sugimoto ficou para trás, vamos lá pro Punisher de novo. Segunda posição pro Punisher. E agora ele encostou no Energy novamente. E vamos colocar o nosso bate-papo na tela. Você pode expressar a sua opinião. Senhora Lenimar Pereira. Oi, senhora EBR. Oi, senhora Lenimar Pereira. Seja muito bem-vinda. Boa noite. Japa 93. Renan tomando pressão. Não estou entendendo nada. Senhora Lenimar Pereira, boa noite, eu estou meio desaparecida, mas voltei. Seja muito bem-vinda de volta, senhora Lenimar. O Punisher errou. O Dom ali assume a segunda e o Sugimoto a terceira posição. Os caras dão aquela espalhada básica aí nessa curva aí. Jota, meu carro bugou, disse o Jonas Speed. O Rafael RTX disse... O Energy tá segurando pro Tesla chegar? Será? Rapaz, será? Vamos ver onde tá o Tesla, ô Rafael. Cadê o Tesla? Sexta posição pro Tesla. Olha, eu acho que não, viu? Não acredito não, é porque realmente ali... Ih, rapaz! O Tesla perdeu a freada ali, quase que ele acaba com a corrida da galera, hein? Rapaz, ele acabou perdendo a freada ali. Agora ele vai conseguindo passar o Brian. O Brian fechou a porta pra ele ali. O Brian vai voltando um pouco com medo. O Tesla por fora. O Brian por dentro. Vai ali fechando a porta. Ele perdeu a frenagem ali. Quase que ele atropela todo mundo, hein? Brian vai aí fechando a porta. Disputa pela sexta posição. Já que tá tendo disputa, vamos ficar aí. Vamos permanecer aí no carro do Tesla, ó. Que vai encostando aí no Brian. O Brian vai tentando se defender. O Jonas está dizendo que o carro dele bugou. Ué, mas quando consigo correr, o Forza buga meu som. Tive que sair. Tenso, é tenso. Vamos que vamos, galera. 11ª volta, total de 27. Disputa pela sexta posição. Pro Japa, vale isso, Arnaldo? Não, não vale. Isso não vale. Vamos lá, disputa pela sexta posição. Aí está o Tesla, colocou por dentro ali das tartarugas, vai sair com mais ação. Colocou do lado do Brian, vai mantendo ali, vai a linha de dentro do Brian, ele vem por fora. Vamos ver aí que essa disputa está interessante. Um pequeno toque ali no Brian, Brian vai se mantendo aí na sexta posição. Vamos aí que a disputa está boa. Mistura, pode voltar na câmera do carro. Isso aí, pode voltar na câmera do carro. Senhora Lenimar Pereira. Amanhã se inicia as aulas novamente. Deixa o Christian não estudar. Vai ficar sem net, sem Xbox e sem PlayStation, rapaz. Mas senhora Lenimar, mas aí a senhora está sendo mal demais com o rapaz. A senhora vai deixar ele sem net, sem Xbox e sem PlayStation? Mas coitado do rapaz, senhora Lenimar, tenha um pouco de calma. Enquanto isso, aí o Tesla vai tentando mergulhar, o Brian vai ficando pelo lado de fora. Agora a preferência vai ser do Brian. A curva se inverte, preferência do Brian. Ele vai deixando o carro espalhar, mas o Tesla consegue aí assumir a quinta posição. Galera, vamos girar? Porque até agora nós estamos aí entre o primeiro e o segundo, é que a disputa tá boa. Os caras estão se pegando aí, a disputa tá... Olha ali, ó, olha ali, ó. Olha o Punisher, rapaz! Disputando ali com o Dom, é com o Dom?
É com o Dom ali, a disputa com o Dom ali, meu amigo. Quase saíram os dois da pista e eles se tocando ali, hein? E agora novamente a disputa pela primeira posição. Eu sei, meu amigo, você está falando, Jota, mas eu quero ver a galera do meio do pelotão. Eu ainda não vi, olha aí, Jota. Eu ainda não vi a galera do final do pelotão, mas a disputa pela primeira posição tá boa, turma. Vamos que vamos aí. Primeira posição, Energy. Sugimoto aí vai tentando se aproximar. Se aproximou. Põe aí no capu do homem aí, ô Mistura. Põe no capu dele aí, que a câmera é bonita. Põe aí. É teto. Olha aí, ó. Carro do Sugimoto. E eles vão tentando chegar no Energy aí, ó. Tem gente que já tá dizendo que ele tá segurando para um companheiro de equipe chegar, hein? Olha aí, colocou por dentro o Sugimoto. Agora vai. Tá embutido. O Energy vai ficando do lado. Ele colocou por dentro. Puxou a quarta, sobe o giro. Ah, Forza, não faz isso comigo, Forza. Ah, eu não acredito nisso. Olha aí. Ainda bem que não trocaram de posição. Olha aí, continua. O Forza devolveu a imagem. O Sugimoto por fora, Energy por dentro. Olha, eu tô até me enrolando. Vamos que vamos, galera. Eles estão chegando aí na curva da Castrol. O Energy vai aí segurando aí o Sugimoto. O Sugimoto vai tentando se aproximar de qualquer forma. Vamos ver qual o lado que ele vai levar ali, o de dentro ou de fora. Pegou o lado de dentro, deu o lado de fora pro Sugimoto. Sugimoto tá embutido ali no vácuo dele, não sabe o que faz mais para conseguir essa ultrapassagem. Mauro Marque disse, só foi notificado agora. Ô, Maurão, tamo junto. Disputa pela primeira posição, Naja Sugimoto e FRF Energy. Os dois erraram, rapaz. O Energy errou. E no efeito Rio, o Sugimoto foi atrás, errou também. O Punisher assumiu a primeira posição. Agora o Sugimoto veio por dentro ali. Rapaz, o que que é isso? Ô, Sugimoto, não é assim, meu parceiro. Olha isso. Ele acabou batendo no parceiro de equipe, rapaz. Meu amigo, se Saguara estivesse aqui, eu perguntaria: vale isso, Saguara? E ele dizia: Jota, isso não vale. A regra é clara. Primeiro ele passou direto ali e conseguiu ultrapassar o Dom. Depois ele acabou pegando o parceiro de equipe, rapaz do céu. 22 horas e 55 minutos. TV BR, o canal da velocidade virtual. Primeiro o Sugimoto, ali está o Dom. O Energy acabou errando. Olha os caras se tocando lá atrás, ó. O pessoal vai se tocando lá atrás. Agora é o Dom. Agora é o Dom que assume a primeira posição. Em segundo está o Sugimoto. Eu sei, meu parceiro, você está se perguntando: ô Jota, mas e os caras lá de trás? Nós já vamos lá nos caras de trás. Olha aí os caras se pegando aí, ó. Olha isso, os caras estão se pegando aí. Vamos curtir aqui, depois nós vamos lá atrás. Vamos que vamos aí, 22 e 56. Estamos escutando o motor aí. A galera ali vai opinando ali sobre a manobra ali do Sugimoto ali. Ele vai por fora agora. Tocou no Dom ali. O Dom ficou pelo lado de dentro. Essa é a disputa pela primeira posição. Os caras estão se pegando ali. O Lucas disse que foi lindo. Disse que foi lindo ali, que foi uma disputa bonita. Ele disse que foi fenomenal ali. Olha aí, Sugimoto vem aproximando aí do Dom. O Jonas disse, tem que devolver a posição. Vamos que vamos aí, 15 voltas. A corrida tá tão boa que eu ainda não consegui sair do quinto colocado. Eu não consegui passar do quinto para ir lá atrás. Olha aí, ó. O Sugimoto tocou no Dom ali, o Dom conseguiu ali se controlar. Como disse agora, um leve toque, Jota, um leve toque. 22:57, disputa pela primeira posição. O Dom vai se mantendo na primeira posição. O Sugimoto é arrojado, já mostrou isso.
promete emoção a disputa. Vamos que vamos. Primeiro é o Dom, grande Dom. Segundo aí é o Sugimoto. Vamos ver aí quem que vai levar. Sugimoto vai fazendo um traçado diferente, tentando sair com mais ação do que o Dom. O Dom ali vai pegando a faixa de dentro e dando a linha de fora. O que que aconteceu com o carro do Dom? Cadê o carro do Dom? Ah, eu não acredito uma coisa dessa. O que que aconteceu? O carro do Dom sumiu, rapaz. O carro do Dom foi teletransportado. Cadê o Dom? Cadê o Dom? Galera, o carro do Dom desapareceu. Ele sumiu. Eu não sei o que aconteceu. Ele está em segundo. Olha lá em cima na tela, ó. O Dom está em segundo, então o carro dele ficou invisível. Tudo bem. O importante é que ele está na corrida, ele está bem, ele está legal, ok? Então, galera, vamos girar o grid até que enfim. Vamos tentar girar, ó. 13ª posição, Wagner. Aí está o Wagner sozinho. Solamente uma vez. Né? Está solo. Joy Wagner está solo. 12ª posição, Le Mans. Aí está o Le Mans. Olha o carro do Le Mans, rapaz. Que é isso? Olha aí, meu parceiro. Olha aí o Mutley. Ali do lado está Dick Vigarista com o Mutley dando risadinha. Rapaz, tá aí, hein? É fenomenal, hein? Fenomenal, fenomenal, fenomenal. Aí, Equipe Car, parabéns. 11ª posição, Koga. Aí está Koga tentando chegar ali em quem? Em Overboost. Aí está Overboost. 7ª posição, Brian. Ali na frente está Punisher na 6ª posição. Tesla é o 6º colocado. E aí na frente está Sugimoto. E ó, vamos para a disputa, porque já teremos disputa aí pela 5ª posição entre o Tesla e o Sugimoto. É... Mauro Mark, Naja Sugimoto. É... mais alguma coisa ali. O Wagner, tu não é o louco de pinga? Fiquei sabendo que é, viu? Mas eu não acredito que o louco de pinga e o Wagner sejam a mesma pessoa, honestamente. Vocês viram como o louco pilota? O louco pilota demais. O Wagner também. O Wagner também é muito bom, mas o louco de pinga é ET. Vamos que vamos, galera. O chat está aberto, você pode participar. Participe conosco. Ajude a fazer esta transmissão. É... Mágicas do Forza, disse Jonas Rodrigues. Peppa Pig, a Peppa tá aqui. É que eu ainda não vi uma disputa assim, sabe? Pra tocar a Peppa. A Peppa está aqui. Quem sabe não vai ser agora entre o Tesla e o Sugimoto. Vamos que vamos aí, ó. O Tesla ali perdeu a freada de novo. O Tesla tá com problema nesse freio hoje aí, hein? Agora há pouco ele perdeu a freada ali. Ele quase que atravessou a pista direto. Olha aí, ó. Não tá bem regulado o carro hoje não. O mecânico errou a mão, hein? Ele ia chegando ali no Sugimoto, vai perdendo posições aí. Olha o Brian. Vamos acompanhar essa disputa aí. Brian colocou por fora. Tesla ficou por dentro. Lá espalhou alguém. Brian por fora. O Punisher espalhou. Olha aí, ó. E vai indo embora o Brian. Vamos. Opa, olha o Punisher ali, rapaz. Empurrando o Tesla. Olha isso. Meu amigo, não é possível. Olha isso, olha isso. Olha o que nós estamos vendo na pista, rapaz. Olha ali, eles vão se tocando. O Punisher passou. Agora é a vez do Tesla. Colocou ali, tentou girar, ele não conseguiu. Vem vindo o Punisher, acompanha a disputa aí, mistura, não perca, olha aí. Eles vão se tocando. Quem vai conseguir ficar na pista? Quem? Olha aí. Eu acho que eles não estão se vendo, hein, galera. Não é possível. Eu acho que eles não estão se vendo. Não, eles não estão se vendo. Não pode ser. Olha essa disputa que nós estamos vendo. Eles não estão se vendo. Vocês estão vendo que o carro do Punisher está piscando? Eles não estão se vendo, galera. Nós aqui estamos vendo eles três, mas eu não acredito que eles estejam se vendo. Não acredito. Até mesmo porque os pilotos que são. Não acredito que eles estão se vendo. Mas de qualquer forma, se eles estão se vendo ou não, a disputa foi fenomenal. Olha o Punisher. O Punisher foi lá fora, rapaz. A boa barriga lá voltou. Mas que corrida, hein, parceiro? Vou dizer uma coisa pra você, hein? Olha, como diz aí o pessoal de Minas Gerais, mas que corrida, uai! Essa corrida tava bom demais, só!
Vamos lá. 23 vibões, olha aí, ó. Olha aí, vamos aí que vai, ó, vai ter emoção aí, hein. É emoção, ó, ó, ó. É emoção na certa. Brian tá ali por dentro, o Tesla vai por fora, Brian por dentro, o Tesla por fora, freada forte, o Punisher segurou, agora o Tesla tirou por dentro ali e passou. Olha, eu acho que agora eles estão se vendo, porque ali você viu pela manobra do Tesla, deu pra perceber que ele tava vendo os carros da frente. Vamos que vamos aí, essa coisa tá boa. Que corrida, olha aí o Punisher, ali na frente tá o Brian, quase que ele pega a traseira do Tesla. O Tesla ali conseguiu escapar, vai manter na terceira posição, olha aí de novo, o Brian e o Punisher e o Brian, vamos ver, eles vão chegando pra curva da Castrol, 23-3, é meu amigo, canal da velocidade virtual, é nóis mano. Disputa pela quinta posição. O Brian espalhou, vai tentando voltar. Já encostou ali. Eles não conseguem passar um pelo outro sem se tocar. Assume aí a quinta posição, o Punisher. Olha o Brian, olha o Brian. Põe ele, ó, não, mantém. Olha ali o Brian, vem vindo por fora. Ele e o Punisher vão se tocando. O Punisher foi lá fora, voltou, tocou nele de novo. Olha a situação do carro do Brian, parecendo um cobertor dobrado. O Tesla tá se mandando lá na frente, hein. Olha ali, ó, eles vão lá fora, eles voltam, agora foi a vez do Brian. O Brian ameaçou voltar. Mantém no carro do Punisher, ó. Agora o Punisher vai por dentro, freada forte. Olha aí, se tocaram de novo. Agora ele toca dali, um toque de cá, um toque de lá. O Brian vai manter na quarta posição. Que corrida, meu parceiro, mas que corrida. Vamos que vamos, agora eu tenho. Que vamos, disputa pela quinta posição. Brian ficou por fora, Punisher vem por dentro, vamos de novo, vamos lá, vamos para mais um round. Ali o Brian vai, olha lá, se tocaram de novo, mas o Brian manteve a quarta posição. Nós estamos a bordo do carro do Punisher, e você que está aí conosco, diz pra mim, quem que leva a parada, é o Brian ou é o Punisher? A disputa tá bonita, olha aí, olha, o Punisher levou um toque ali, hein. Olha ali o Guilhermão chegou ali e falou, ó, meu irmão, aqui é o Guilhermão, olha aí, se tocaram, ih, rapaz, o que que é isso? Meu amigo, este momento eu fico feliz de estarmos no mundo virtual. Fiquei triste porque acabou a disputa. Olha ali, eu acho que ele vai abandonar, ó. Tirou o carro ali de lado ali, não? Bom, de qualquer forma aí, vamos agradecer o Punisher, porque foi uma bela disputa, uma disputa, eu diria, sensacional. Com leves toques, é verdade, mas foi uma disputa fenomenal, uma, diria que uma das disputas épicas, sensacionais. Aí sim, olha lá, ele tá dizendo, até a volta bugou, não sai da 17, eu tô dizendo pra vocês, a 17 não. Ô Jonas, onde você tá vendo volta 17 aí, meu parceiro? Fenomenal. Ó galera, agora voltando pra corrida, depois dessa disputa sensacional, olha isso. O Tesla é o quarto colocado, o Brian é o quinto, dois carros. O sexto é o Sugimoto. Guilherme é o sétimo. O Guilherme ali mergulhou. Quem será a próxima vítima agora? Essa corrida tá sensacional. Eu nunca narrei uma corrida dessa. Ah, estou adorando. Estou achando show, maravilhoso. Eu estou achando fenomenal. Meu amigo, o que tem de piloto dando toque aí, um parceiro de equipe, vou dizer pra você. Sétima posição, Guilherme. Ele tocou ali no Brian, mas o Brian vai se mantendo. Que corrida, meu parceiro. Ai, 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 fenomenal. Vamos que vamos. 23 horas, 7 minutinhos. É, o Mauro ali dizendo que briga do Punisher e do Brian. Tá fenomenal. Tá linda a disputa. Agora, galera, vocês perceberam que nós estávamos na volta 15, não perceberam? Olha a volta que nós estamos agora, nós estamos na volta 14. Olha, galera, eu vou me arriscar a dizer que esses pilotos aí, eu acho que nenhum tá vendo o outro. Eu não acredito. A corrida tá sensacional, que continue assim. Mas, olha, eu acho que ninguém tá vendo ninguém aí, turma. Eu não sei o que está acontecendo. Nós estamos numa corrida louca.
louca, louca, louca. Estamos numa corrida totalmente louca. A volta 15 volta para a volta 14. Os pilotos, na minha opinião, eles não estão se vendo. Eles não estão se vendo, porque as disputas que eles estão tendo aí não é possível. Você que está no nosso chat, diz para mim aí, qual a sua opinião? Você acha que eles estão se vendo ou você acha que eles não estão se vendo? Eu, na minha opinião, pessoal, eu acho que não. Eu acho que um piloto não está vendo o outro. E por isso está acontecendo esse monte de toque aí. Olha, nós estávamos na 15ª, agora estamos na 14ª. Aí você vai me perguntar, Jota, mas então me diz aqui, que hora que acaba a corrida? Ah, meu amigo, eu não sei. Vamos aqui, vamos. Que disputa. Nona posição, Koga. Tá aí o Koga. Quantos carros nós estamos vendo na pista, galera? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nós estamos vendo aí 8 carros na pista, ok? Cadê o Brian, Guilherme, o Overboost? Põe aí no Overboost. O Flávio Reis ali tá dando risada, tá rachando o bico aí, o Flávio Reis. Vamos que vamos aí, 23 horas, 9 minutinhos. Nona posição, Koga. Aí está o Koga com o carro também bem danificado. Aí está Koga. Vamos girar o grid. Vamos girar o grid. Ali o Lemão já mostrei. Não, nós também estamos ficando bela. Vai pra frente isso. Meus amigos, agora aí, enquanto nós estamos aí no quarto colocado, no Tesla, eu gostaria de convidar a todos para quinta-feira, exatamente depois de amanhã, quinta-feira, às 22 horas e 15 minutos, aqui na sua TV BR, inicia-se a World GT Series. Campeonato internacional. As maiores equipes mundiais estarão correndo contra equipes brasileiras, exatamente, brasileiros e estrangeiros correndo no mesmo lobby. Então não perca, quinta-feira, 22h15, inicia-se aí a World GT Series, um dos maiores campeonatos internacionais de automobilismo virtual que o Brasil já viu. Não percam. Vamos girar aí o grid, galera. Quinta posição, o Sugimoto. Tá aí o Sugimoto. Quinta posição para ele. Dá aquela espalhadinha básica lá fora, volta. Sexta posição, Brian. Aí está Brian na sexta posição. HO Bohemians disse, já deram 5 voltas e permanece travado no 14. Exatamente. E Christian Douglas, coisa doido, rapaz, vou dizer uma coisa pra você. Será que vai ter fim a prova? Eu acho que vai. Guilherme, sétima posição. Flávio Reis disse que quinta-feira cai a audiência da Globo. Eles ficam perdidos sem saber o porquê. Tamo junto, Flavião, é nóis. Não perca, hein? Quinta-feira aí, a noite promete ser fenomenal. É, Lucas de Jesus ali tá dando risada. O Punisher deve ter saído da corrida. Não é? Ah, saiu, olha lá, ó. Naja Punisher DNF. Boa noite, boa noite. RCR Lucas, ordem alguma coisa ali. E o Japa dando risada. E o Punisher disse aí, ó, que estamos na volta 23. Olha aí, atenção aí a informação do Punisher. Dizendo aí que estamos na volta 23 aí, ó. Então, somos 27. Faltando aí, quantas voltas? Mistura, faltando aí 4 voltas. Exatamente. Perfeito. Mistura, por que você tirou o chat da minha tela, por favor?
Coloque o chat na minha tela novamente. Muito obrigado. Aê, vamos lá. Vamos girar o grid. Vamos girar o grid. Oitava posição, Overboost. Overboost. Nona posição, Koga. Aí está Koga. O carro também bem danificado. Décima primeira posição, Lemão. Aí está Lemão. Bonito o carro do Lemão, hein? Dá um 360 para nós aí, mistura. Aí, olha aí, hein? Olha, eu vou dizer, hein? Quantas horas o Lemão não ficou, hein? Caprichou, hein? Olha aí, ó. Caprichou na pintura aí o Lemão, hein? Olha que bonito ali o Mud. Olha só. Punisher. Tentei de tudo, mas parecia lobby público, meu parceiro. Que disputa fenomenal. Jonas Rodrigues, ele tá correndo e escrevendo. Não, ele não tá correndo mais, Jonas. Ah, Jonas... E o Japa ali dando risada ali. O Japa tá rachando o bico ali, né, Japa? Ai. O Japa é fenomenal. Ai, ai. O Punisher disse: o maior destaque é do FRT Dom. Tá andando demais. Volta 25, JJ. Aí, galera, atenção, volta 25. Nós só não vamos conseguir fazer a volta do líder, porque a gente não consegue pegar ele, ó. Nós conseguimos pegar o terceiro. Aí o terceiro colocado a gente consegue. É, Flávio Reis rachando o bico ali, o Jonas também, tá todo mundo dando risada aí. Olha, vou dizer pra vocês, ó, poucas vezes não. Eu nunca narrei uma corrida dessa, viu? Que corrida, meu parceiro, eu vou falar uma coisa pra vocês. Olha, a disputa era pra ver quem se segurava na pista ali. Fenomenal aí, parabéns aí aos pilotos aí, sensacional aí, viu? Muito, muito bom. Ai, ai. Você que é o cara. Ah, não sou não, viu, Japa? Joy Supremo. Fenomenal. Meu amigo, vou falar uma coisa pra você. Que corrida, hein? Ó, pro Punisher, tá aí, ó. Olha aí o Punisher. Ah, o Punisher não, já tô até misturando aí os carros. Os carros. É, senão os caras já dizer, já tá misturando outra coisa. Não, os carros. Aí tá, ó, em homenagem ao Punisher, que tá aí vendo as voltas pra nós, ó. Põe aí no Sugimoto aí. Ah, eu vou te falar uma coisa. Meu parceiro aqui, não. Ó, uma coisa, nós não podemos falar, galera, ó. Emoção não faltou, hein. Emoção, vou dizer pra você. Emoção foi pra você. Olha, olha. Não faltou emoção, viu. Foi emocionante, eu diria. Foi muito bom, viu. Eu gostei, parabéns aí a galera da FRT pelo evento, muito show. O Jonas Rodrigues dizendo que é corrida maluca ali, ó. Ô Jonas, mas você também tava nessa corrida aí também, ó bonitinho. Mas pegamos aqui você dando um passeio pela grama aí, dando uma de ronda, cortando a grama aí, viu? Mas pegamos você também, viu, Jonas? Não pensa que nós não pegamos você não, mas pegamos você aqui, viu? O teu carro vermelho dando uma volta aí, na, dando uma volta na grama aí, viu? 23 horas, 16 minutos. Tamo junto, galera. Esse aí é o Forfan GTR R34 aí da Forza Racing Team. Eu diria, o Forfan fenomenal. Muito bom, hein? Parabéns aí ao Wagner aí, o organizador aí. Infelizmente nós tivemos aí agora alguns bugs, né? É, a corrida aí, vocês podem perceber que parou na volta 14, infelizmente. E a maioria dos carros ficaram aí invisíveis. Agora, Punisher, você que tá aí no bate-papo, Punisher, conta pra nós aí. Vocês ali na pista, na disputa ali, você e o Brian, você tava vendo o Brian ou vocês não estavam se vendo? Nós ficamos aqui na dúvida se vocês estavam se vendo ou não. Conta pra nós aí, Punisher. Você que é um cara fenomenal, que não tem papas na língua, conta pra nós aí. Vocês estavam se vendo ou não? Você não estava vendo os carros à frente, porque
Foi uma disputa sensacional. Parabéns aí pela disputa. E ele tá dizendo ali que é a última volta. Conta pra nós aí, Punisher. O Jonas Rodrigues só dá risada. Eu tava fazendo até... Eu tava tentando fazer voltar o som. Ah, entendi. Tava ali sintonizando a estação de rádio. E tava todo mundo se vendo... O quê? O quê? Ih, rapaz! Tava todo mundo se vendo? Ô, louco! Como diz Faustão, ô louco, meu! Fenomenal, cara! Então, ó, novamente, parabéns aí pela corrida. Muito boa mesmo, adoramos. É, Tesla versus Punisher, fui pro box, mexi no áudio, mas não adiantou, tá dizendo ali o Jonas Rodrigues ali, tava ali mexendo no toca-fita ali, mas o alto reverse dele ali não tava legal. É, fica pra próxima, Jonas, na próxima aí, com certeza você terá uma melhor sorte e nós estaremos aqui para te acompanhar. E o Japa ali disse que era disputa. Japa, vou falar pra você, hein, Japa, que corrida, hein, meu parceiro, que corrida. Bom, turma, já que a gente não consegue ver o primeiro, essa é a última volta, tá no carro aí do Tesla, né? É o primeiro piloto que a gente consegue ver no grid. E vamos aguardar aí o parceiro dele, então, passar aí. O Punisher nos informou aí simpaticamente que é a última volta. Então, eu acredito que já acabou, lá, ó. Acabou de chegar aí o aviso que a corrida já acabou. Então, ali agora vai passar, ó. Ué. O Tesla em primeiro, mas não era o Energy. Aí tá dando Tesla, o Energy e o Dom. Tesla... Não, agora mudou. Tesla, Sugimoto e Brian. Tesla, Sugimoto e Brian. Vamos ver aí. É a hora que acabar a corrida. Lá no resultado, quem que levou. Não dá pra saber ainda quem que levou. Mas uma coisa não podemos negar, hein? Olha o Lemão lá, ó. Olha o Drive Atar do Lemão lá, ó. Uma coisa nós não podemos negar, foi uma corrida sensacional. Eu vou até tomar uma água aqui, galera, vocês me dão licença aqui. Porque olha, eu vou falar uma coisa pra vocês, hein? É, Peppa, olha, tudo bem? Foi uma corrida sensacional, viu? Foi muito boa mesmo. Ó, então é isso, Tesla, Sugimoto e Brian, é o que tá dando aqui na tela, é o Tesla, Sugimoto e o Brian. Nós vamos acabar, esperar eles terminarem a prova aí, acabar a prova, e depois que eles acabarem a gente coloca lá na tela de resultado, e lá nós vamos ter aí a real pra saber quem venceu. 23 horas, 20 minutinhos aí. Três horas 21 minutinhos. Nós estamos a bordo aí do carro do Tesla, que pelo ali o resultado ali parece que venceu. Valeu, pessoal, esperamos ter proporcionado uma grande corrida a todos. Infelizmente muitos toques comprometeram o resultado real da corrida. A nós que agradecemos aí, o Punisher. É, o Japa ali, Telago e último, enfim, o pessoal ali tá comentando a corrida. Enquanto aí a galera comenta a corrida, vamos ver aí, pessoal, qual foi aí o resultado da prova. Vamos lá, exatamente às 23h21. Energy foi o primeiro, tá aí, então não foi o Tesla, foi o Energy que venceu, ok? Energy o primeiro, venceu a prova, não teve como fazer aí a volta da vitória, né? Vocês viram por quê? Tesla foi o segundo, o Dom o terceiro, Sugimoto o quarto, Brian o quinto, o Guilherme o sexto, Koga o sétimo, Overboost o oitavo, Opala o nono, Lemão o décimo, Wagner o décimo primeiro, somente 11 terminaram a prova. Não terminaram a prova o Daniel Faixa, o Diego, o Alex, o Duque, Jonas Speed, Homer, Giovanni e o Punisher. Todos esses aí não conseguiram terminar aí
a prova. Uma pena, a prova foi muito boa, parabéns aí. A gente viu que teve muitos problemas de bug, né? Vamos chamar de bug. Mas mesmo com você tem todos canais de esses bugs, a prova aí foi muito boa, foi muito sensacional aí. Parabéns aí. Terminaram a prova. Não terminaram a prova. Organização aí. Galera, são 23 horas, 23 minutinhos. Eu quero aí agradecer muito os colegas que participaram do nosso chat. Muito obrigado, Flávio Reis. Muito obrigado, Jonas Rodrigues. O Japa aí. Ô, Japa. Brigadão. Desculpa as brincadeiras aí. Sempre com muito respeito, claro. Brigadão, Japa. Sempre que quiser chegar, é muito bem-vindo, viu? Muito obrigado aí. Tamo junto. Gostei mesmo. Cara, gente boa. Nós rimos muito, hein, Japa? Fica aí, né, Japa? Brigadão, Punisher, pela ajuda no final da corrida. Parabéns aí ao desempenho dos Najas. FAF Energy, obrigado pela participação. Christian Douglas, Motoboy Renan, o Mauro Marque, nosso primeiro telespectador, RCR Lucas, mais quem aqui? Flávio Reis, o Jonas Rodrigues, já falei, mais quem ali? O HO Bohemians, muito obrigado pela participação. Lucas de Jesus, foram esses que participaram esta noite, galera. Estendo novamente o convite a você, quinta-feira, às 22 horas e 15 minutos, transmissão ao vivo da classificatória da World GT Series, campeonato internacional, onde teremos aí equipes brasileiras e equipes estrangeiras correndo no mesmo lobby. Não perca, quinta-feira, 22 horas e 15 minutos. Eu vou ficando por aqui, agradeço a todos, como disse, pela participação, pela ajuda, peço desculpas se não agradamos e sempre aí tentamos melhorar para te agradar numa próxima, essa é a nossa intenção. Turma, tamo junto, 31 de julho, vamos que vamos, um excelente, um maravilhoso descanso para todos, maravilhoso dia para vocês amanhã, tamo tudo junto, obrigado, fiquem todos com Deus, até a próxima, valeu. Like